meia hora de tirar o fôlego começa agora para todo o Brasil, mais ação. No mês de outubro comemoramos o Dia das Crianças. E para homenageá-las, preparamos um programa especial para você. Como conciliar a carreira de atleta com as lições da escola? É o que nos conta o piloto de kart Sérgio Sete Câmara, de 13 anos. Academia para as crianças, atividade física ou brincadeira? E ainda, a sétima etapa do XTR Ilha Bela, São Paulo, onde pais e filhos suam a camisa em competições de triatlon e corrida. Mas a ação já começou. Na rotina de um atleta mirim, os estudos precisam estar sempre em primeiro lugar. O piloto de kart Sérgio Sete Câmara, de apenas 13 anos, sabe muito bem disso e conta como concilia a carreira cheia de compromissos com as lições da escola. Se dedicar aos treinamentos. De 7 dias, você treina quantos dias? 3. Finalmente. Quarta, sexta e sábado. Participar dos mais importantes campeonatos dentro e fora do país também é fundamental. Eu escuto o Campeonato Mundial de Kart, a Copa Brasil, Sul-Americano, o Brasileiro e o GP Brasil, que eu conheço na TBI. Mas um campeão de verdade precisa ter comprometimento ainda maior com os estudos. E o piloto de kart Sérgio Sete Câmara já aprendeu a lição. Ao longo do ano, Sérgio precisa se ausentar da sala de aula para participar de competições. Mas ele garante que, assim como na pista, aqui na escola, ele não fica para trás. A escola está sempre ajudando, eu chego de viagem, os professores passam as matérias, eu estudo e acompanho os meus colegas de turma. A escola, na medida do possível, procura ter uma flexibilidade, uma readaptação no horário de provas, em atividades de para casa, de exercício de sala de aula. Então os pais comunicam a escola comunica o corpo docente e a gente faz uma readaptação para as atividades perdidas. O bom desempenho de Sérgio na escola tem influência direta no desempenho nas pistas. Como eu sempre falo, primeiro eu estudo, depois esporte. Se eu começo a tirar nota baixa, qualquer coisa, corto o esporte, depois deixo melhorar no estudo, né, para depois me mandar de novo. Mas isso nunca aconteceu, eu nunca fui de médio, nunca entrei de reforço, nada assim. Estudos e a carreira correndo lado a lado e sempre na frente, em um futuro bem próximo teremos um novo ídolo no automobilismo brasileiro alcançando o primeiro lugar nos pódios.